I do not regret any choice I made for the sake of my kind. I'll let you know what sets me apart. I'll be with you. The power of the shadows. Nuisances should be dealt with. Aw, you weak, pitiful thing. Suffer an eternity of pain. Come on, let's go! Kono ore ga hagane no renkin jutsu da! I'm with you. Well then, I think it's time for a little action. In this distorted world, I will write new rules. The spiritual energy here. Wandering souls, grant me power. You haven't heard of shadow elves? You cannot change what is already decided. Oh, me again? Step back. If you value your life, don't say I didn't warn you. You will regret this. I'll be with you. This will suit you well. Scar those in our way with destruction and fear. I won't fall. Should I warm up a little? I won't lose to someone like you. I've got this. With this sword of spirit, there is nothing that I can't slash. Over here. I hate getting hurt. You fool. Do not stand back. Focus. Naturally. There's no way I can lose. Everything in Felicia is under my control. In the blink of an eye, I make this painless. The greater good requires sacrifice. I don't want to fight a pushover. Let's do this together. Yeah. Please, don't talk to me. Filthy creatures. It's time to tear them to pieces. Enjoy the pain. It'll be the last thing you feel. Who are you people? The time has come. Silence. Should I warm up a little? I see fear in your eyes.
go home after I kill this one? Be careful. What are you looking at? I like this painless. In the blink of an eye. Are you my next target? You haven't heard of Shadowmoths. Anybody there? I like this painless. Well, at least I survived, I guess. Do not fear death. Seizing victory is seizing the future. Can you even reach me? Did that we'll help? No longer hide. Did you think your little tricks would stop me? What a waste of time. Do you feel humiliated? Good. Let me give you a makeover. You'll look prettier after this. I won't waste my breath on those unwilling to listen. Come on, let's fight. I will fight until the bitter end. You'll regret this. I'll be with you. This is it. Take care of this. I'll let you know what sets me apart. This one seems a good match. Let me show you the results of my research. You're not even close to my level. You fool. Finally, my sword has some work to do. How boring is this now? I study so that I can help Please, others. Please, let me heal you. So little manners. This sword is the only thing in this world I trust. Now, you will know the humiliation I felt. Scar those in our way with destruction and fear! I'll make you kneel before me. What a waste of time. It's time you pay. For your arrogance! Let me show you the results of my research. It doesn't hurt anymore, does it? Your dead comrades are waiting for you! Finally, my sword has some work to do. I will enact my own justice! I see fear in your eyes. The shadows. Everything in Felicia is under my control. Ah!
focus. I'm happy to help. This will suit you well. A roaming heart forever wandering. Who let these guys off their leashes? I will no longer hide. Someone? How arrogant. You haven't heard of Shadow. Give up and submit. Come on, let's fight. I study so that I can help others. You're not even close to my level. You'll regret this. The greater good requires sacrifice. Now, you will know the humiliation I felt. Careful, please move aside. The door will remain closed. At least to you it will. If you're scared, run. Let me guide you on to the right path. What a waste of time. Your time has passed. I take everything from you! Your pitiful resistance ends here. May blessings be with you. I see fear in your eyes. Do not stand by. I won't stand down. I'm sensing corrupt energy. It is my job to restore balance. I never fight a losing battle. Careful, please move aside. So little manners. I need to teach you how to behave. Ha! You'll be so much more useful once you're dead. This will suit you well. If I am to someday return, I cannot stop here. I can hear them. These vengeful voices! Northern wind, grant us strength! You interrupt my work! You've been just ruined my masterpiece? I'll cut you into pieces! Okay. This sword is the only thing in this world I trust. I will not lose!
Shall I let you dream endlessly? You haven't heard I'll of be Shadow with you. Elves. Look, Cream! A new friend! Everything in Felicia is under my control. I'll let you know what sets me apart. Call, unveil your eye of terror. Come on, let's fight. I'll send you all away. Enormous strength. Be smashed into pieces. You fool. Hurry! Who let these guys off the leash? You'll regret this. You can beat me in a million years! What did you expect? I am the genius responsible for the world's top model. No one can hide from the light of the full moon. Moonlight. Pour down. You're not even close to my level. Do you feel humiliated? Good. What a waste of time. Give up and submit. Let me show you the results. Did that help? I see fear in your eyes. The shadows. I won't waste my breath on those unwilling to listen. An eternal night will reign. Whoever gives me the best fight will be impaled on the tallest stake. This will suit you well. I sense new magic nearby. Even if you're scared, never give up. You fool. This will be the last moon they see. That was quite obvious. Sometimes darkness can become your light. Chaos! Sparkling, dazzling love, grant me your power! Well then, I think it's time for a little action. Let's set sail! You haven't heard of Shadow Elves. Do not stand back. You'll be so much more useful once you're dead. I will protect you with all my might. Please. Over here. Don't talk to me.
You'll regret this. Are you here yet? No. The greater good requires sacrifice. Can I go home after I lend you the power to take another's life? You must think you have 9 lives. Go see for yourself. What lies at the bottom of the sea? I see fear in your eyes. Let's set sail. Good sailors get rewarded. I want anybody red. Don't let him look down on you. You haven't heard of Shadow Elves. Well, at least I survived, I guess. The shards of moonlight will fall. For the unilluminated light. Can I go home after I kill filthy creatures? It's time to tear them to pieces. On behalf of the Creator, I will deliver judgment. I'll do anything for her. With my authority as mediator, I will right what is wrong. I'll show you the real deal. Dark Blade! If you're scared, run. Allow me to purify you. You, who do know the terrors developing of the night. Light of the dawn. Follow the light of truth. You'll regret this. I'll be with you. Please. Don't talk to me. I'll let you know what sets me apart. Can you hear the approaching ruin? I'm sensing corrupt energy. You haven't heard take of care Shadow Elves. That was quite obvious. Myself. Time for death. You're getting in my way. I'll do my best. Resist as much as you can. Death comes at unexpected moments. You fool. Do not stand back. Stop bugging me. You're not too strong, so this should be enough. Want me to take care of that? Let's wipe them out! How sensational. Did you think your little tricks would stop me? This will suit you well.
still fight you if you want me to. I'll be the one deciding how this story ends. Ashes to ashes, dust to dust. We'll be done before you know it. Do I look like a... Prepare to win! I will fight as long as I stand. Are you ready? You haven't heard of Shadow Elves. Be brave. As long as I stand. This is the definition of revenge. I believe this is what the goddess wills. You pitiful beings. Death is your repentance. I'll do anything for her. Come on, come at me! After you. Move! I'll protect you. Purifying flame. Burn away the evil! I will guide you through the light. Please, save us. Step back. Ha! You fool. The power of the shadows. I never fight a losing battle. In this distorted world, I will write new rules. You think you can take me? I'll get rid of all of you! I'm sensing corrupt energy. You cannot change what is already decided. The greater good requires sacrifice. I believe this is what the goddess wills. Show your elders some respect. This is just the May the holy light save us all.
Should we get started? Take this! I'll go. If you're scared, run. Let's advance together. I'll kill you, if you want me to. I accept your blood as an offering. I can still fight. I'm not too late. Grant me your power! I'm at the scene. Get ready! I accept your blood as an offer. You haven't heard of Shadow Elves. I'll be with you. I'm clearly going to win this. The more desperately you struggle, the deeper your despair will be. You can call me Magical Girl D. I will protect you with all my might. I protect. That's what I do. Those who stray from the path of righteousness shall be punished. This will suit you well. How rude. You really are persistent, aren't you? Come on, come at me! Ugh, I'm bored. Don't be afraid. I'll end it now. In the name of the goddess! I see fear in your eyes. Do I look like a pushover to you? Annoying vermin must be crushed. Is this really necessary? I made it in the nick of time. I'm not too late. Ashes to ashes, dust to dust. Well then, I think it's time for a little action. For Felicia. Requesting approval. And granted. Removing restrictions. Charge! Brace yourselves, vile fiends. I'll illuminate the darkness with the full potential of love. Let's celebrate! Where are you? Basque? Alright.
Show me what you can do. I'll level the playing field. How should we do this? Whether you win or lose, it's determined in an instant. Until the end. Prove your worth. Trivial creatures don't deserve to live. Ah, how sensational. If I must fight, no destiny can stop me! As long as I'm holding this spear, I won't back down. Sure you feel the pain of losing everyone you love. How long do you think you can last? Let's go. You're slow. Get behind me. I've lived for this moment. You fool. I'll be with you. I always give my all. I'll protect you. Take this! Watch closely. This will suit you well. Resist as much as you can. I should be able to rest a little easier tonight. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, rapaziada. Eu utilizei a área aqui em diversas formações, contra diversos times, contra aqueles que ela tem vantagem, que ela tem desvantagem, que é bom utilizar, que não é bom utilizar. Na arena, eu tive um 95% de aproveitamento da área. Ela é uma personagem muito forte, e por mais que ela seja uma personagem de partida prolongada, ainda assim dá pra ganhar... partidas muito rápido com ela, principalmente na arena. Na arena, a única vez que eu perdi foi por conta de, assim, muita RNG mesmo. Teve até uma partida que eu coloquei aqui no vídeo, que uma das partidas teve RNG pra caraca, todo mundo contra-atacou um ataque meu lá, e mesmo assim eu venci, né, pra vocês verem o poder da área. Mas então, ela é uma personagem que você pode buildar de três formas, tá? Eu tô mostrando os equipamentos aqui porque uma pessoa pediu pra eu dar uma olhada nos equipamentos dela pra ver os status que eu consegui nela. Mas enfim, você pode fazer a área de três tipos, tá, gente? Roubo de vida, contra-ataque ou ferida. Qualquer um desses três já fica, já fica ótimo nela, tá? O de contra-ataque eu não aconselho tanto, porque depois que ela pega a passiva na S3 ali, você não vai precisar mais desse set. Porque o contra-ataque é certo, é 100% de contra-ataque. Mas, se você quiser fazer uma área que jogue contra a lua, ou que, sei lá, que jogue mesmo sem a S3, aí você pode colocar de contra-ataque, mas é o que eu menos indico. O de roubo de vida é bom porque dá uma sobrevida enorme pra ela, e se você colocar algum tanque ou suporte, muito difícil dela morrer, a menos que venha muito, muito dano seguido. Mas se você colocar ela junto com Rez, com um Crozet, sabe? Esses personagens assim, que pegam parte do dano pra eles, ou que dão um escudo muito enorme pra ela, ou que dão um buff de defesa, ou qualquer algum outro tipo de buff que faça com que ela sobreviva, ela é muito, muito boa. A Armina também, a Armina de luz,
Ela também é muito, muito boa. Eu, infelizmente, não consegui fazer o combo supremo de área com a Armina. Eu já ganhei muita partida de RTA com as duas juntas, porque ela fica extremamente forte. Porque a minha Armina, ela foi feita pra jogar depois da área. Então, a área da S3 esconde todo mundo, vem a Armina, deixa todo mundo invencível, e aí o cara é obrigado a atacar uma área que tá invencível. Então a área não perde vida, contra-ataca o tempo todo, e mesmo que o time saia da invencibilidade, ele ainda é forçado a focar a minha área invencível. Então é muito, muito, é um combo muito poderoso, muito poderoso. Pena que eu não consegui fazer nesse vídeo, nem em RTA, nem na arena, porque no vídeo da arena ela morreu muito rápido. Mas enfim, se vocês forem fazer uma diferida, é a mesma coisa, só que você sempre tem que ter um suporte do lado dela. Se você for fazer uma área diferida, não vale a pena você colocar só um tanque. É bom ter um suporte para ela poder curar, já que ela não vai ter a cura própria. Nela, você vai querer principalmente defesa, chance e dano crítico. Mas aí é que vem o que você decide. O aspecto que você vai querer mais na sua área. Você vai querer vida ou você vai querer resistência? No meu caso, eu quis fazer minha área com defesa e resistência para ela não perder o buff dela para personagens que estripam. E ao mesmo tempo também resistir a alguns death breaks ali, sabe? Para ela não morrer com tanta facilidade. Vocês viram no vídeo como que isso faz diferença. Ela resistiu a Belian, ela não perdeu os buffs para Belian. Ela resistiu a Memerick, que estripa todos os buffs, ela resistiu. Ela resistiu a própria Arwell, sabe? E Arwell geralmente tem um pouco de resistência. Claro que você não vai querer resistir, você não vai colocar a boneca contra uma Peira, contra uma Lua, contra, sei lá... uma Angélica de luz, porque ela não vai resistir. Essa resistência aqui é mais contra personagens que tem pouco efeito, DPS principalmente, contra ali a Senya. Vocês viram que a minha área resiste bastante contra a Senya. Então isso, a resistência para mim é importante nesse sentido. Para quem acha que não é necessário, que por exemplo vai usar a área com o Cleanser, aí vale a pena você colocar a vida para ela resistir mais tempo e você ir tirando os debuffs caso seja necessário. O problema é que se ela for estrepada, ferrou. Ela não tem mais contra-ataque. Então ela fica meio ali só apanhando, entendeu? Então eu preferi colocar com resistência nesse aspecto. Artefatos. Esse daqui é o melhor para ela, sem sombra de dúvidas. Mas o artefato dela mesma também é muito bom, sabe? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Se vocês quiserem usar usar o outro também, que dá Soul Burn, também é bom, tá? Porque o Soul Burn dela é bem poderoso. Aqui, ó. Aumenta o dano causado em 8% ao atacar fora do turno do portador. Esse ativado aqui também é muito bom. O negócio é que ele não estripa. Então isso daqui trola de vez em quando. Esse artefato aqui é bom porque ela estripa no golpe básico. Então toda vez que ela contra-atacar, ela tem chance de estripar. Ok, ela estripa aqui nesse daqui. Estripa. Só que aí, pra você ter uma quantidade de vida, você sobreviver por mais tempo, acertar a diminuição de chance de acerto é muito importante. Então esse artefato, como ele estripa, você acaba conseguindo acertar isso daqui. Esse artefato também é bom porque, além de estripar, ela também dá dano extra. Se você quiser, se você não tiver esse artefato e não quiser usar o da área, o dela mesma, né? Você também pode usar o violino, que você pode comprar lá no Salão da Aprovação. O violino também é uma boa opção. Ela é um artefato que faz ela estripar. Então, se você quiser estripar, você vai lá, coloca esse artefato aqui, fica show de bola. Também existe a opção de você usar a Coroa Abissal. Também é uma opção bem poderosa. Quem viveu na época de Dizzy de contra-ataque sabe que esse artefato aqui é insano. Só não tá muito, muito forte hoje em dia, porque eu não sei porquê, na verdade. Mas eu acho que é porque a maioria dos magos estão usando técnicas que não acertam o oponente, né? Então isso daqui não é tão bom. Ele é muito melhor na Politis. Mas isso daqui também é uma opção se você quiser fazer uma área mais de controle, sabe? Fazer, sei lá, uma área ali de ferida, com mais vida e defesa, e colocar aqui a Coroa Abissal nela pra ela ter um controlezinho ali. O problema da Coroa Abissal, né? Assim,
é que você não vai ter... Se você titular o cara, ele não vai te bater. Mas aí depende muito da sua formação, sabe? De como você quer fazer aquilo. Se você quer uma área com velocidade, também não vai fazer uma área de velocidade. Se você quiser fazer uma área de velocidade mais focada no controle do que dá dano, a Coroa Abissal é uma boa opção. Porque você esconde o seu time, você tem o set de contra-ataque, o buff de contra-ataque, e se alguém te atacar, você tem chance de stunar ele. Então é uma opção viável, tá ligado? Eu não gosto muito de área de speed, não. Mas se você quiser fazer também, pode, já é? Recomendações. Não é bom vocês utilizarem isso daqui contra Angélica, contra... O Memeric tá até pra utilizar, mas contra Angélica não é muito bom. Mas quem? Tem personagens que são muito ruins de utilizar. Contra o Memeric não é um problema, sabe? Contra o Memeric ainda... Se você fez uma área de resistência, é tranquilo. Mas só que, tipo assim, Angélica, ela quebra muito o seu negócio, né? A sua onda, sabe? De coisas assim. Não é bom você utilizar também contra personagens de ataque em área. Mas aí depende muito também de qual personagem. Por exemplo, uma Mercedes ainda dá pra fazer. Porque a Mercedes ali, ela dá um dano muito insano na S3. Mas na S2 é capaz dela sumir o seu time. Então, assim, revelar o seu time. Então, Mercedes não é muito bom, a menos que você esteja contra a IA. Shulk dá pra utilizar bem. A Lance é muito ruim. Não é bom utilizar. Se vocês querem jogar com a área especificamente, um time em volta da área, bane a Lancia. A Lancia não tem como jogar contra. A Lancia é totalmente counter de área, tá ligado? Isso em RTA, tá? Se vocês forem contra IA, ainda dá pra jogar, mas não é muito bom não. Não gosto. Então, tem que ter atenção sobre essas coisas. A Senya ainda dá, mas você tem que levar um outro DPS pra jogar junto com ela. Detalhe, a Arya não é uma personagem pra jogar de DPS sozinha. Assim, eu digo na arena e na RTA. Se você colocar só ela, a partir do momento que ela morre, você perde. Então não vale muito a pena você colocar só ela com um tanque, dois healer, sabe? Já vi pessoas fazendo isso que se ferrou gostoso, porque eu simplesmente ela colocou uma Ruelle lá pra reviver. Eu coloquei um personagem que dá extinção e acabou. A área não revive mais. Então, assim, sempre leve outro DPS. Nos vídeos eu usei o Memeric, o Kaueric na RTA. Também levei Ravi Apocalíptica pra caso ela morra eu conseguisse reviver. Levei também a Lancia pra counterar alguns Bruisers. E na arena eu utilizei vários outros, tá ligado? Mas é sempre bom você levar com um tanque que vai dar uma sobrevida pra ela. Você também pode levar só um suporte. A Doris é muito boa com ela. A Doris é muito, muito boa. A Jhene também é boa. Só não é tão boa porque ela dá buff de ataque. Mas o buff de anticrítico serve muito. E é por isso que o Crozet é perfeito com a área. Porque o Crozet, além de dar buff de defesa, ele dá buff de anticrítico. Tá ligado? Então, assim... E além disso, ele ainda compartilha, ele tira parte do dano que o pessoal na área de trás leva. Então, assim, ele dá dois buffs muito bons pra área, ele divide dano e ele ainda protege aquele personagem atrás. Então, dependendo do artefato que você coloca no seu Crozet, ele fica perfeito com a área, assim como a Doris, entendeu? Então, essas são as melhores combinações que eu aconselho pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Inclusive, outra coisa, uma outra recomendação pra área, tá? Tô falando sobre isso porque uma pessoa pegou a área e quer buildar uma. Não utilize personagens muito, muito rápidos com a área. Ou que giram a barra muito rápido. Vocês viram que eu usei a Angélica com a área? Não deu muito bom. Assim, deu bom, eu ganhei. Mas ela, como ela gira muito a barra, ela acaba saindo do esconderijo. Então não é bom você utilizar personagens muito rápidos. Então qual é o plano de jogo pra área? Você colocar dois personagens que jogam antes dela, ou três, você que sabe. De preferência três que joguem antes. E que seja um pouquinho acima só da speed dela, 20, 30 de speed ali no máximo. Porque se você colocar
muitos personagens, o que acontece é, se você colocar muito rápido, é, você acaba se ferrando. Por exemplo, o que eu vejo muito na RTA é a área com Kaoerik ML. E o que acontece? O Kaoerik ML, ele usa S3 e já ganha barra, já ganha metade da barra. Então assim, é, ele acaba saindo do esconderijo da área muito rápido. Porque o que acontece? É, ele quer colocar a imunidade para a área não levar debuff, mas o problema é que ele ganha barra muito rápido. Ele vai ganhando barra, ele vai puxando seu time. Então isso acaba mais atrapalhando do que ajudando. Então se você quiser colocar um personagem que vá impedir dela levar debuffs, é melhor você colocar um personagem que não ganhe barra o tempo inteiro, entendeu? Então, por exemplo, a Chats é uma péssima escolha para a área, porque a Chats joga o tempo inteiro, entendeu? Então, assim, é uma Helena. Helena também não é uma boa opção, porque Helena puxa. E mesmo que você queira puxar seu time, mesmo que você, ah, não vou puxar meu time, vou puxar a área para ela jogar mais vezes. Se a área jogar mais vezes, ela perde o buff. Então você não quer que a área jogue muitas vezes. Você quer que a área fique paradinha lá, na dela, só levando ataque, só contra-atacando. Levando ataque, contra-atacando. E assim ela vai matando um por um. E é assim que é o estilo de jogo dela. Você não quer que ela seja rápida. A não ser que você faça uma área rápida. Mas aí a área é um personagem para jogar pro seu time. E não jogar pra ela. Se você quer jogar pra ela, então você não quer que ela perca o buff dela. Assim como você não quer que a Rain perca o buff que ela ganha, né? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem o like, por favor. Isso foi muito chato de fazer esse vídeo. Mas por causa da RTA, tá muito difícil de usar a área nesses últimos tempos. É, eu, por mais que, assim, não é nem porque a área tá fraca. É porque eles banem a área mesmo. A área é um boneco muito opressor. Então, assim, na RTA eu tive uns 60% de aproveitamento, não ganhei tantas vezes assim não, mas porque eu não sei buildar. Teve um jogo que eu fiquei muito, muito, muito bolado, que eu perdi por RNG. Não foi esse aqui não. Que o Rez deu o S2... O resto do cara deu S2 na minha área, quebrou a defesa dela e puxou um outro boneco que acertou ela e matou. E era um boneco de fogo. E tipo assim, foi 3 RNG seguidos, tá ligado? Foi o Rez acertar, o Rez quebrar a defesa, que ele superou a resistência dela, e puxar um boneco que matou ela. Então assim, foi muito triste. Então, é só isso mesmo, gente. Às vezes acontece mesmo a RNG trollar. Então é isso. Valeu, falou e é nóis.